Esse é o 13º campeonato de pesca da Rota Barreira. O comandante é o 50 e 7 anos do município da Rota. Hoje, a Fernanda está aqui. Ela vai ficando para trás. 17 anos já passaram a administração de muita administração. A doutora cada ano se passa uma cidade diferente do nosso município. A você que está prestigiando o 13º campeonato de pesca. O nosso muito obrigado. Obrigado pelo sucesso. Obrigado ao sucesso de cada um de vocês, pescadores. É, pô, tá pensando que é fácil, pô? É, não é.